Tem dia que tudo tá fácil, mas hoje nada fácil, olha. Nossa pia aí, como é que tá. Esse cliente, olha que eu achei lá. Cano de esgoto, onde tá o vazamento. A tubulação de esgoto. A erosão. Vamos consertar, quem gosta de conteúdo. E o resultado é esse daí, ó. Segue que vocês aprendem. Olha aí, consertar duas, tudo de colar, tá, gente? Tem que estar colado. Por quê? Porque o solo tá trabalhando, tá oco. Aí tem que fazer tudo na cola, não é só encaixe.